Galera, olha o que ele... olha o que o meu irmão fez aqui. Meu amigo, ficou top. Não mexe não, pô. Vai pro YouTube. Não, mas nada demais. Caraca, ficou da hora, hein, mano.
good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.